Passamos Zerão de Santos aí, hardcore, areia no pé. Praia. Atropelo. Tropicalidade aí, sensualidade, calor pra caralho, peso. Entendeu? A história é a seguinte, eu tocava numa banda chamada Like a Texas Murder. A banda acabou, os integrantes acabaram se dividindo, lá os moleques estão lá com a banda lá. E eu chamei esses retardados aqui que eu já conhecia, já o Vitor, tocava batera aí, tenta tocar batera. E aos poucos a gente foi somando aí, conhecia também o Ivan, que foi o primeiro baixista da banda, agora quem toca é o Kenan. Antes era o Ivan. O Ivan, ele gravava Texas, então eu já conhecia ele já uns 5, 6 anos. Daí ele me convidou pra gravar umas brincadeiras lá no estúdio e acabou que virando verdade o bagulho, porque ficou legal pra caralho. Cara, pra tu fazer hardcore tem que gostar, porque tu nunca vai sair ganhando dinheiro. Nunca, cara. Só se tu for, sei lá, muito foda, tá ligado? Ou sei lá, ter um corre, ter brother que é conhecido e pá. Tem que gostar. Muitas vezes tu vai tirar a grana do bolso pra viajar. Rango. Às vezes rola umas ajudas de custo, gasolina, que é foda pra caralho. E o melhor de tudo, cara, é que tu faz brother, tu toca teu som, que tu gosta pra caralho. É o essencial, tá ligado? Se tu não gosta, sai fora, porque essa não é a tua vida, tá ligado?